Olá pessoal do YouTube, tudo bem com vocês, meus irmãos, minhas irmãs? Hoje eu vou trazer para vocês aqui uma simpatia no nome de seu Zé Pilintra, para aquela pessoa que está te prejudicando, falando mal de você, que só vive perto de você para querer colher as coisas de você, para querer pegar informações. Aquela pessoa que fica perto de você, que toda vez que ela está perto de você, ela está. Parece que ela tá sugando suas energias. E você não quer ser indelicado de falar para ela, ó, não quero mais a sua pessoa perto de mim. Então eu vou vir aqui trazer essa simpatia, que é uma simpatia que realmente dá certo. Você não vai estar prejudicando, não vai estar fazendo maldade a ela, mas você apenas vai estar pedindo para sumir de perto de você. Bem simples. Porque se você faz uma maldade para uma pessoa, você pode ter certeza, mais cedo ou mais tarde, essa cobrança vem em cima de você. Então só pede na força do seu Zé Pilintra afastar essa pessoa de perto de você. Só pede isso a ele. Que essa pessoa se afasta. O que que você vai precisar? Uma pimenta, dedo de moça. Eu já até deixei a pimenta já com uma cavidade nela. Você não precisa da tampa nada. Uma cachaça, uma arafa, do jeito que é conhecido a bebida de Exu. Pinga, né? Dependendo da região do país, Zé Pilintra toma pinga ou toma cerveja. Bom, e por aí vai. Uma folha em branco, sem linha e sem pauta. Pedaço. E um lápis ou caneta preta ou vermelha. Você vai pegar o nome dessa pessoa, você vai escrever 7 vezes. Uma, duas, três. Bom, enfim, escrevendo 7 vezes, você vai dobrar esse papel 7 vezes também. Dobrando esse papel aqui 7 vezes, você vai colocar dentro da pimenta. Você pode até utilizar o lápis para poder empurrar bem esse papel dentro da pimenta. Você vai pegar a pinga. Você vai colocar a pinga dentro da pimenta. E você não vai pedir com maldade, não. Você vai pedir apenas para essa pessoa afastar de você. Vai pegar a vela vermelha que foi firmada para o seu Zé Pilintra. E vai começar a pingar parafina da vela dentro. Até ela. Como é que eu posso falar? Até fechar tudo, selar tudo. Se for um casal, você escreve o nome do casal. Se for o ex-namorado que te perturba, escreve o nome do seu ex-namorado. Desculpa, gente. Na hora que você vê que secou a parafina que você colocou em cima, aquela cera que você pingou em cima, para selar o buraco da pimenta, você vai continuar até lacrar tudo, até você ver que não tem como o espaço da pimenta sair, desculpa, da cachaça sair de dentro. Enquanto isso, você vai fazendo o seu pedido a seu Zé Pilintra. O seu Zé Pilintra não quer maldade aquela pessoa, mas pelo amor de Deus, afasta essa pessoa de mim que ela está me prejudicando. Só que eu vou te dar um conselho. Faça isso se realmente a pessoa estiver te prejudicando. Se ela tiver. Ué, como é que eu posso falar? Se essa pessoa tiver rincha, tiver. Te defamando, tiver fazendo qualquer tipo de coisa com você, daí você faça isso e faça com fé. Agora, pelo contrário, não procura fazer isso. Não procura. Secou?
Você vai continuando a pingar um pouco dessa cera até selar tudo. Terminou, selou tudo. Não tem mais saída, você vai deixar a vela queimar. A vela inteira, vai deixar a vela queimar. Você vai esperar anoitecer por volta das 18 horas. Na hora que começar a anoitecer, você vai pegar o que sobrou, ou melhor, você vai pegar essa pimenta já com tudo já feito. Você vai jogar em cima de um telhado e lá vai largar. E você vai pedindo, do jeito que essa pimenta vai secando, o Zé Pilintra vai levando para longe essa pessoa. E você vai pedindo, do jeito que essa pimenta for secando, você vai, Zé Pilintra vai levando para longe essa pessoa. Esqueça, esqueça a pimenta em cima do telhado. Esqueça. Você vai ver que logo essa pessoa não estará mais te aborrecendo. Tem muitas pessoas que fazem essa simpatia comigo e dá muito certo. E dá muito certo. E tem muita simpatia que você faz, tem gente que fala, ah, mas não está dando certo. Vai depender também da sua fé. Não depende só do Pai Anderson, não depende do seu Zé Pilintra, mas vai depender muito da sua fé. Meu baiano, seu Zé Baiano, o baiano com o qual eu trabalho, ele sempre fala assim, não adianta nós, os guias, abrir a porta para você se você não passar por ela e buscar seu objetivo. Daí não vai adiantar nada. É mesma coisa, simpatia que você for fazer. Faça com fé. Não adianta você fazer só acreditando, ah, porque o pai Anderson pediu para fazer. Faça com fé e o resultado vem. Pessoal, eu peço, se você gostou dessa simpatia, dá seu joinha lá para ajudar o canal. Se inscreva e acione aquele sininho para você receber as notificações de quando a gente colocar mais vídeo no YouTube. Falou, pessoal, muito obrigado.